Oi, oi, Hades aqui e cá estou eu com o Fallout 4. E no vídeo de hoje eu vou estar mostrando aqui pra vocês um final alternativo da DLC Outro Maiden. Você pode evitar a luta contra o chefe final, que é o mecanismo, e resolver tudo pacificamente. É uma maneira de terminar o jogo que eu achei bem legal e não dá tanto trabalho assim não, galera. Então vamos comigo aqui no vídeo que vocês vão ver como é que funciona. O caminho que a gente vai ter que seguir vai ser um elevador que você encontra assim que você entra no mapa final do jogo, que é a busca pelo mecanismo. E já no começo do mapa vai ter um elevador, porém você não vai poder entrar nele ainda. Nós teremos que achar 3 holodiscos para podermos colocarmos no terminal ao lado. Aí sim a gente vai poder abrir o elevador e chegar no local onde está o mecanismo. Então, vamos ver os caminhos aqui que teremos que percorrer. É um pouco meio difícil de explicar exatamente onde está, visto que o mapa que aparece no Pip-Boy não é tão claro assim pra gente ver. Porém, vou observando aí o gameplay de fundo, que vocês vão tentando prestar atenção no cenário, e aí vocês vão tentar ver mais ou menos onde eu tô e onde eu tô achando esse disco. É bom você fazer primeiro essa dungeon, matar todos os inimigos, aí que você vai estar meio familiarizado com o caminho. Aí você consegue se achar mais fácil. Porém, você pode tentar se guiar só pelo vídeo. Conforme vocês vão vendo aí, eu vou avançando em frente, viro à esquerda, depois viro à direita, um pouco depois de onde tem 2 robôs que estão guardados, que você tem que liberar eles pelo computador. E aí, em cima da mesa terá um cientista morto com uma Nuka-Cola na mão. Alguns itenzinhos em cima da mesa que você pode pegar para enfeitar, e lá vai ter um holotape do engenheiro-chefe. Conforme a gente vai avançando no mapa, a gente vai encontrar uma workbench de robô no meio do caminho e uma área alagada cercada por alguns robôzinhos amarelinhos que vão tentar te atacar. A gente vai seguindo em frente até a gente chegar numa área mais ampla, com uma espécie de trilho de trem. Nós vamos para a extrema direita dessa área e iremos virar à direita e subir numa escada azul. Subindo nessa espécie de segundo andar e indo um pouquinho mais pra frente, encontraremos uma mesa com um terminal e com o holodisco do diretor. Esse é o segundo holodisco. Eu vou mostrar no mapa também pra caso você tente se achar. E o terceiro e último holodisco nós iremos achar descendo num elevador onde terá um necrótico com uma espécie de cérebro na maca que ele tá. A gente vai descer, vai passar por uma área meio que de descontaminação. Vamos virar à direita e depois viraremos à esquerda. Bem no cantinho assim dessa sala, embaixo da mesa vai ter um holodisco do cientista-chefe. Beleza, com os 3 holodiscos em mãos, nós iremos voltar lá pra cima, onde a gente encontrou o elevador, e nós iremos acessar o terminal que está lá do lado. Nesse terminal, nós iremos colocar um de cada vez, cada holodisco, do diretor, do engenheiro e do cientista. Não tem nenhuma ordem, você pode colocar a ordem que você queira. E feito isso, você liberará acesso ao elevador. Tony Delano Facilities. Subindo o elevador e seguindo em frente, você encontrará o mecanismo. Eu vou deixar aí rolar o resto da conversa com ele. Se você não zerou ainda o jogo e você não quer ver, você pode fechar o vídeo aqui, porque terá spoilers do final da DLC. Se você já zerou e não liga para spoilers, pode continuar vendo o vídeo. Se inscreva aqui embaixo, deixe seu curtir e o link da fanpage está na descrição. Então, tchau! Underestimated me. A regretful miscalculation. You bypassed the pinnacle of free war security systems. I can see you're no common criminal. Perhaps we can reason this out. Let us discuss this amicably. Who are you? Don't you think it's time you ditched that mask? You're right. I'm Isabel Cruz. The Mechanist was just an easy way for me to help the Commonwealth. But all my technical knowledge and all of these resources and
I still failed. How does the Commonwealth have any hope against people like you? Hey, I'm not the enemy. I'm the one trying to protect the Commonwealth against your robots. They have taken innocent lives. My friends, they were simple traitors, all dead at the hands of your robots. No, that's not true. The robots are programmed to protect. Their subroutines are clean. Observe, evaluate, and react accordingly. The testing was thorough. I ran every scenario, all passed. They're misinterpreting orders. Your own robo-brain said as much. They're saving people by killing them. No. I don't believe you. They can't alter their programming. They're programmed to save people, not kill them. Open your eyes. You're stuck here in this facility, staring at numbers. You don't even bother to see what's going on out there. You know there is a chance we are right. You are just afraid to take it. It can't be true. I would never program a robot to harm another living person, or creature for that matter. And the data. They were always reporting hostiles killed and lives